Brahma apresenta Pauline Arena Music, de 15 a 18 de outubro. Dia 15, Zé Henrique e Gabriel, Maria Cecília e Rodolfo. Dia 16, Thales e Tiago e João Bosco e Vinícius. 17, Edson e Hudson e Fernando e Sorocaba. 18, Chico Amado e Xodó e Gino e Gelo, Entrada Franca. Final do maior campeonato de lotarias em todo o Brasil, PBR. Informações www.paulinearena.com.br. Let's go!